Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Nubank registra prejuízo mais uma vez, hein? Vamos à nota então, é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Nubank, no BR33, registra prejuízo líquido de 66,2 milhões no quarto trimestre de 2021. Todos os bancos começaram a divulgar agora seus resultados do quarto trimestre. Uns, até agora, só lucro, né? No momento que eu estou vendo aqui, só o Nubank até agora chegou para mim de prejuízo dos bancos, né? Porque o Nubank tem um modelo diferenciado de aceleração, né? Então, isso já é previsto pelo Nubank. Com a expansão da carteira de crédito, o banco viu sua receita quase triplicar na base anual, mas gastos também cresceram. O Nubank registrou em seu primeiro balanço após sua abertura inicial ao capital um prejuízo líquido de 66,2 milhões no quarto trimestre de 2021, cifra 36,1% inferior às perdas de 103,7 milhões de dólares, registrado no mesmo período de 2020, e melhor do que o consenso da Refinitiv, que apontava perda de 138 milhões. No ano passado, o prejuízo líquido somou 165 milhões de dólares, logicamente, resultado praticamente idêntico ao de 2020, 166 milhões de dólares. Mais pior do que o reportado em 2019 de 67,5 milhões de dólares. De acordo com o documento, o Banco Digital destaca que registrou entre outubro e dezembro uma receita líquida de 635,9 milhões de dólares, alta de 224,3 na base anual. Conforme o Nubank, a performance da receita com juros e instrumentos financeiros cresceu 390,5% na mesma comparação, saindo de 89,6 milhões de dólares para 439,5 milhões de dólares. Esse aumento foi resultado principalmente do crescimento da receita de juros líquida da carteira de crédito ao consumidor, composta de empréstimos pessoais e cartões de crédito, destacou a empresa no documento publicado na noite de terça-feira, dia 22 de fevereiro de 2022. Outro fator que também contribuiu para esse crescimento foi o aumento das taxas de juros no Brasil durante o quarto trimestre, acrescentou a instituição financeira. Mais dados do balanço do Nubank no BR33. A receita de tarifas e comissões totalizou 196,4 milhões de dólares no quarto trimestre, um aumento de 74% na comparação com o mesmo período do ano imediatamente anterior. Segundo a empresa, isso se deve principalmente à alta das receitas com tarifas de intercâmbio que refletiram um aumento do volume de compras com cartões de crédito e débito decorrente do crescimento do número de clientes e da taxa de atividade. O Nubank encerrou 2021 com 53,9 milhões de clientes, 52,4 milhões no Brasil e 1,4 milhões no México e 114 mil na Colômbia. O número de clientes brasileiros cresceu 57,8% na base anual e o de mexicanos 1.243%. Na Colômbia, segundo o documento, a base de clientes foi atingida apenas 15 meses após o lançamento no país. Engraçado, né? Aqui no Brasil, o Nubank tem aí, né? 53,9 milhões de clientes, 52,4 só no Brasil, né? 1,4 milhões no México e 114 mil na Colômbia, né? Que loucura, né? Total conglomerado do Nubank é quase 54 milhões de clientes, né? É muita coisa, né? A carteira de crédito do Roxinho atingiu 2 bilhões, quadruplicando a base anual. A receita média mensal por cliente ativo, por sua vez, atingiu 5,6 dólares no quarto trimestre, representando um aumento de 66,2% no ano. O custo médio mensal de atendimento por cliente ativo ficou 0,9 centavos de dólares, né? Redução de 22,5%. É interessante a gente ver esses números, essas bases, né? Porque o Nubank ele é muito querido no Brasil, né? O aumento em juros e outras despesas financeiras foi impulsionado principalmente pelo crescimento das despesas de juros sobre os depósitos de varejo em razão à alta das taxas de juros no Brasil mencionada acima e da expansão do saldo de depósito do varejo, explica o banco. Já o aumento das despesas com provisão para as perdas de crédito, segundo o Nubank,
foi devido ao crescimento rápido do portfólio sujeito a ganho de juros e a metodologia de provisionamento de perdas de crédito esperadas. O banco destaca no documento com suas palavras que o crescimento não veio à custa da qualidade dos ativos, pontuando que a inadimplência cresceu apenas 0,1 ponto percentual na base trimestral, saindo de 3,4 para 3,5. A despesa operacional também avançou, alcançando 65,8 milhões entre outubro e dezembro de 2021, ante 28 de 2020. O banco afirma, porém, que os gastos foram diluídos na comparação com a receita total, ficando com 49,6 contra 50,4 no quarto trimestre de 2020. O principal fator para esse aumento absoluto das despesas operacionais foi a conta de despesas gerais e administrativas, explicou o Nubank. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. O Nubank, desde a sua fundação, continua com prejuízo todos os anos que ele divulga os resultados. Ele aparece com negativo. No entanto, se eu não me engano, esse é um dos menores prejuízos do Nubank causado desde a sua inauguração, né? Então, pode ser que agora, nos próximos meses e anos, o Nubank comece a gerar receita. Por exemplo, se eles fizerem um bom trabalho, né, de cuidar da sua carteira administrativa, cuidar das receitas operacionais, da expansão com o banco, e a gente não sabe qual é a estratégia dele para 2022, mas sabemos que o Nubank quer continuar crescendo, né? Então, se eles derem uma atenção forte para a sua carteira, logicamente que para esse ano eles podem apresentar um resultado positivo. Ainda mais lançando novos produtos e gerando receita através desses produtos que eles geraram. Os clientes usando afinco o cartão de débito e crédito, tanto da pessoa física quanto da jurídica, também pode ser um fator predominante para que o Nubank gere mais receitas. A linha de empréstimo pessoal também é muito forte com o Nubank. Os clientes pegando empréstimo, pagando juros alto, como é cobrado, também pode trazer bons resultados para o Nubank também, desde que o Nubank saiba ofertar os empréstimos para aquelas pessoas que usam o crédito e pagam em dia. Pessoal, tá aí para vocês uma nota do Nubank agora, mais um resultado negativo referente aos resultados Nubank, o roxinho mais querido do Brasil, aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços, então? Daniel San, um grande abraço. Hugo Bernardino, um grande abraço. Ângela Tavares, um grande abraço. Luiz Caleiro, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.